Fala, Fiel, beleza? Estou aqui para trazer para vocês o pós-jogo de Fluminense 1, Corinthians 1. O jogo aconteceu no estádio de São Januário, no Rio de Janeiro. Eu vou estar trazendo aqui para vocês os números do jogo e a minha opinião no final do vídeo. Bora lá conferir então os números do jogo. Trazendo aqui então os números do jogo entre Fluminense e Corinthians pelo Campeonato Brasileiro. Estou aqui no site SofaScore. No primeiro tempo, posse de bola 53% para o Fluminense, 47% para o Corinthians. Finalizações 10 para o Fluminense, 5 para o Corinthians. Finalizações no gol 3 para o Fluminense, 3 para o Corinthians. No segundo tempo, posse de bola 38% para o Fluminense, 62% para o Corinthians. Finalizações 5 para o Fluminense, 5 para o Corinthians. Finalizações no gol 2 para o Fluminense e 1 para o Corinthians. No primeiro tempo tivemos o gol do Jô de pênalti. No segundo tempo tivemos o gol do Casares de cabeça. Tivemos também a expulsão de um jogador do Fluminense no começo do segundo tempo. Aí começou a lambança do técnico Silvinho Blau Blau, que com um jogador a mais ficou até os 27 minutos do segundo tempo sem dar um chute no gol, fez alterações colocando Matheus Vital, Cantígio e Rony e não conseguiu nada. Ficava tocando a bola atrás na defesa, sem ter um objetivo nenhum com isso. Aí no final do jogo conseguiu dar um chute lá no gol. É uma vergonha. Mexeu mal mais uma vez o técnico Silvinho Blau Blau. Isso a diretoria do Corinthians precisa tomar uma providência urgente, senão o time vai acabar caindo para a segunda divisão. É uma vergonha esse técnico. Mais um vexame que o Corinthians passa. Vou estar aqui então mostrando a classificação do momento do campeonato, que tem o Bragantino em primeiro com 14 pontos, o Atlético Paranaense em segundo com 12 pontos, o Fortaleza em terceiro com 11 pontos, o Bahia em quarto com 11 pontos, o Palmeiras em quinto com 10 pontos, o Atlético Goianiense em sexto com 10 pontos, o Corinthians está aqui na décima posição com 9 pontos. A zona do rebaixamento tem São Paulo com 3 pontos, Chapecoense com 3 pontos, América Mineiro com 2 e o Grêmio com 1 ponto na última posição. Se você for novo por aqui, se inscreva no canal, deixe o seu like, compartilhe o canal com seus amigos e valeu!